de projeto, tá sendo o lançamento do nosso Full EP aí, que tá saindo pelo selo do SPHC, intitulado If Nós Escolhe Dead, We Are Zumbis. Se Nós Escolhe Morrer, Nós Somos Zumbis. Quem quiser adquirir pode fazer uma troca comigo aí, ó. Ou então, valor de R$25 pra ajudar no nosso transporte aí, que a gente veio de longe pra caralho, sabe como é que é, né? Mas quem tiver matéria pra trocar pode chegar junto que a gente faz, tem essa não. Missão aí, é dedicado pra galera que levanta a bandeira de libertar, levanta a bandeira de anarquia, não sei o que, mas na prática faz tudo errado. Só segrega as pessoas e não acrescenta nada pra ninguém. Foda-se a polícia pública. Underground não é lucro, underground é amizade, parceria e botar as coisas pra frente que a gente acredita, tá ligado? Nada de mercenarismo e foda-se esse tal desse comércio do underground. Fucking underground business. Foda-se tendências musicais, antimusicais, foda-se. Foda-se tendências. Acelera! Sou dedicado pro outro filho da puta aí, ó. Bolsonaro merece ser estuprado, foda-se. Valeu, galera, nossos amigos aí. Todos no meu coração aqui, muito obrigado pelo apoio. Aê! Aê! Mídia! Mídia! Nacionalismo não. Democracia nada mais do que uma farsa. Bate o seu pequenino sino de Belém. Já nasceu. A democracia nada mais do que uma farsa, tá ligado? Querem botar esse rótulo de igualdade, não sei o que, democracia. Enquanto isso, no Oriente Médio tem gente que morre bombardeada. Na África tem gente que morre de fome. Cadê a democracia que tanto falo? Foda-se a democracia. Democracia é piada.